E uma nova empresa vai assumir o serviço de iluminação pública em Prudente. O contrato de 62 milhões de reais deve ser assinado nesta semana. Rubens Nakato está de volta. Nakato, de onde é então essa nova empresa? De São Paulo, viu, Jéssica? Contrato aí aguardado com muita expectativa, muita ansiedade, principalmente os moradores, né, de ruas ali que estão com falta de iluminação pública em Presidente Prudente por falta de manutenção, inclusive conforme já constatou a Câmara de Vereadores, viu? Contrato, então, vai ser assinado, a expectativa é que seja assinado esta semana. A empresa, ela já foi anunciada no Diário Oficial do município como habilitada para assumir os serviços, porque venceu o processo de licitação, só reforçando, então, valor de 62 milhões de reais, válidos aí por válido por 5 anos de duração, então, desse acordo entre a prefeitura e essa nova empresa que deve passar a operar, então, o sistema aqui em Presidente Prudente. O objetivo, segundo a prefeitura, é que seja um projeto de eficiência energética que consiste em substituir 100% dos pontos de iluminação atuais por luminárias de LED e alcançar, então, uma economia pretendida de até 68% na conta de luz. Uma boa notícia, claro, principalmente para a população, que também paga a taxa de iluminação pública, e por isso mesmo, nós aqui do SBT Interior já mostramos diversas vezes, em várias reportagens, muitos bairros, muitos moradores indignados com a situação da falta de iluminação pública, por insegurança, por pagar a taxa de iluminação pública e não contar ali com a lâmpada no poste. Por mais que se ligue 156, faça a reclamação no site da prefeitura, isso segundo os moradores, havia uma demora muito grande para a resposta, para a efetiva, o efetivo reparo, a manutenção, então, que não acontecia. Uma boa notícia, mas claro, com esta empresa assumindo, depois que fizer ali todo o processo de transição da atual prestadora do serviço para essa nova empresa, espera-se, claro, que os serviços sejam efetivos e de qualidade para que a cidade não fique no escuro. Jéssica. A gente é testemunha das tentativas diversas, né, que os moradores aí de Prudente tiveram com a prefeitura para resolver essa questão, e a gente vai ficar aí, né, na torcida, esperando de fato que agora, com a chegada dessa nova empresa, esse problema recorrente na cidade seja menor, que ele não exista, né, porque o morador está pegando dinheiro do bolso e colocando ali todo mês para pagar a taxa. Mais do que justo, né, Nakato, eles teriam um retorno desse serviço. Obrigada pelas informações.